Libera essa batida, libera, bandido, libera. E joga a mão pra cima e tudo e sai do chão. Cadê o grito dos homens que gostam de mulher aí? Cadê o grito dos homens? E joga a mão pra cima e sai do chão. Deixa aumenta. Libera a batida, aumenta. Libera a batida, aumenta. Toca a mão em cima. Cadê a galera do Flamengo aí, garoto? Aumenta, garoto. Aumenta. As meninas do funk, por gentileza, menino novo pra cá. Esse negócio tá liberado aí, tá liberado? Beleza. Vanessa, fora tudo aí, o Rael batendo foto. Quem tá gostando do Megatron, por gentileza, dá um grito aí. Quem tá gostando do Megatron, dá um grito aí. Quem gosta do sítio do Curau, dá um grito aí. Não me quase. Agora beleza, amigo. Para aí. Quem é que vai dançar o funk? Entra aqui. Tá amarrado. Vem pra aqui, minha filha, vem pra aqui. Zé Bob! Vem pra ali, rola ali. E aí, entra aí, vai. Ele vai desmanchar aqui o negócio. Vamos fazer o sorteio logo, não é isso? O Vivaldo vai dançar, vai. Vivaldo vai dançar? Peraí, cadê a caixinha? Me dá essa caixinha aí. Vai logo. Peraí, mano. Agora que eu já vou aí. Eu vou balançar a caixinha aqui.